fora do solo, Bravo Delta Golf, segue com o proa da Ilha Anchieta. Iniciou a decolagem da 09, o Zulu Atalanta. Delta Golf está se afastando de Ubatuba, presente na Ilha Anchieta, a 2 mil pés, em subida para 5 mil. We'll be right back.
Delta Golfo, está se afastando da Ilha Anchieta, segue com proa de Salesópolis, cruzando 3.300 pés em ascensão para 5.000. Prova Delta Golfo, eu estou na sua retaguarda visual com você, estou 3.500 subindo para 5.000 também na mesma proa. É o Zulu, tá no lugar.